minutos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos, pessoal. Armando? Sim? Estás a chegar? É, ele está a colar, já está à toa. Já estamos todos, vamos. Agora é que estou a ver que estou sem pulso. Já está. Vamos lá. Arranhar isto. 30 segundos na frente. Avisa antes de sair. E entra o próximo. Avisa quem vai entrar. Agora, pegou o Armando, vamos lá, direitinho. Posso ir a seguir, se quiserem. Fábio. Vamos lá. Quem entra à frente acima de 5, bora. Quem sai da frente, vem cá para trás descansar. Tem que aproveitar, vamos lá. A meta vai ser aqui. Quando quiseres descansar, diz-me. Quando for passar da frente, avisar, mano. Ok. Não te mates muito. Isto é algo. Alguém, quem está atrás tem que levantar o pé. Senão vamos aqui todos uns ao lado dos outros. Levanta o pé, Miguel, levanta o pé. E atrás, menina, pode ir a pôr 4.4 e eu vou pôr 4. Agora foi que vinha com o balanço ali atrás, estava a abrir buraco.
Irmão, passa menos tempo. Corta os tempos lá à frente, senão vamos morrer aqui. Vou ver nada. Fábio, fecha atrás de mim, Fábio. Vai abrir, por isso é que eu puxei um bicho. Até às vezes também. O irmão que está. O irmão que está agora da frente não pode ter ele a fechar o buraco. Pois, pois. Aí, outro. Amarra, roda outro. Ainda falta muito tempo.
Posso ir agora um bocadinho? Mas é assim, mas... Aí está bem, foi entrar o nome. Bora. Pois o Nuno entrou na Alphen. É isso mesmo, assim mesmo, alinhadinhos. Bora lá. Para trás vai-se bem, não precisa de carregar mais do que o gajo da frente. Sabe quando estou para sair, avisa. Já. Quem vai mais afogado? 10 segundos. É isso mesmo. Quem vai mais afogado? Passa menos tempo na frente. Bora. Óbvio. Vai, entra Nuno. Eu vou. Estás bem, Miguel? Ei, bem, consegues me ouvir? Bora lá, não deixem abrir agora, hein?
Lá que eu pego agora. Posso pegar aqui a seguir, Fábio? Pega, Fábio. Normalmente vou ouvir. Posso ver. Acho que um dia estou a ficar fraco. Não tem capacidade, não pega. Eu posso pegar eu? Já, yeah, vai, vai. Quem é? Quem é? Vou eu! Eu quero, caralho. Ribeiro! Tem calma, Ribeiro, tem mais de manhã. É isso mesmo, Ribeiro. Dá uma bala. Está sempre na cara de mim, cá atrás. Nós só precisamos de 4 para todos os efeitos, acho eu. Está a começar a abrir demasiado. Estou um bocado roto, pá. Espera aí. Respira fundo. Tira fundo na roda. Já está a abrir. Fones. Tira um bocado, vai. Já não me apanho. Não tem que seguir vocês, eu não consigo. Bora! Vai abrindo um bocadinho. Eu vou buscar o Fábio, Continua, mano, continua.
agora, descansa agora. Obrigado. Descansa. Vamos. Fica aqui atrás, fica aqui atrás. Não estou mesmo a conseguir, desculpa. Estar tu a ficar. Descansa agora. Tira fundo, mete o passo aí atrás, vamos lá. Vai lá, já estamos todos. Tira. Tira na tira, vai lá. Pois da ponta esquerda. Calma, Rui. É mais fácil eu andar na frente do que atrás. Atrás não consigo andar constante. Queres passar, mas não é tão certo. Quanto é que queres? 50 agora. 4,5. Vai lá, falta 9 quilômetros, está quase. Thank you.
Nuno, como é que estás? Bem, estás aí? Como é que estás? Dez segundos, venha outro. Eu passo. Pode ser, Ribeiro. Bora, bora, bora! Deixa eu acabar com o quadro, como é que estamos? É, vocês não esperem por mim. Eu qualquer momento estou aberto. Já estou aqui, estou lá, para o outro lado. Praticamente. Os outros todos têm que garantir que acabam. Estamos lá, Nuno, Varanço, Rivada. Rivada. Dá para acabar? Então bora, perdemos o sábado e ninguém espera. Vamos embora, é isso mesmo. Bora, mano, se não tiver que trocar, siga. É bem entregada. Anda, Ribeiro, anda, Ribeiro.
Vá, arrebenta aqui à frente, vá. Vou tentar puxar um bocadinho. Deixa eu arrebentar, arrebenta. Vamos lá. Na verdade não consigo, não consigo sequer, yeah. E já não fiques comigo, porque se eu fico, depois tu ficas para trás. Vamos lá, falta 4 km, vamos lá. Miguel, estás a descolar, Miguel, estás a descolar. Eu já estou atrás, por isso vão, sigam vocês. Vai, vamos lá. Vamos lá, um lá, pessoal, últimos 3 km. Tem que estar primeiro. Vai, Ribeiro. Deixa eu passar atrás. Olha. Vira. Deixa eu passar. Agora vai um bocadinho, irmão. Não larga a roda, vai, Ribeiro. Deixa eu ver, deixa eu ver. Vamos, pessoal, devem estar a acabar já, vamos lá, tem tudo.
lá, está a acabar, está a acabar. É tudo agora, é tudo. Pessoal, 37 minutos aqui.